Salve rapaziada, como é que vocês estão, beleza? Hoje estamos aqui para treinar agora. Vamos jogar, né, rapaziada? Eu tirei o Anthony aqui, vamos jogar com o homem, com o brabo do Anthony. Tirei ele aqui, ele tá na categoria. Vamos testar ele aqui no meu time, né, rapaziada? Ele tá com, deixa eu ver, talento ofensivo 78, controle de bola e drible estão os 2,90, tá? Tá até que razoável, tá bom. Aceleração em 90. Tá bem bom. Vamos jogar com esse timezinho aqui. Vamos testar, né? Vamos ver como é que ele tá. Se ele tá mídia, se ele não tá. Vamos descobrir agora, né, tropa? Só dar uma baixada no som do jogo aqui. Deixa eu. Estádio, deixa tudo na baixa para não atrapalhar. Partida rápida e vambora, rapaziada. Vambora, vamos aguardar. Tropa, vai se inscrevendo no canal, deixando o like aí, insano. Estamos rumo a 750 inscritos no canal. Só bora, rapaziada. Tô gostando da participação de todo mundo. O canal tá indo bem. Vambora, vamos pra cima, né, tropa? Vamos pra cima. Bora alcançar a meta de 1K esse ano ainda. Eu pretendo, né? Tentar alcançar a meta de 1K, rapaziada. Só bora. Vamos ver no que vai dar, né? Bora buscar e eu volto com vocês. Só bora, tropa. Vamos começar aqui. Começar o jogo. Camis contra o Marambaia City. Só bora, tropa. Testando o Anthony. O goleiro deles é o Courtois, parece, eu acho. Ou não. O timezinho do cara tá bom, mas não tá ruim, não. Só bora, rapaziada. Bora pra partida. Vamos ver o que o cara vai fazer. Ele deve estar especificando no meu time. Vamos ver como é que o Anthony vai sair na partida, né? Deixa eu dar mais uma olhada aqui no time dele. O time dele tá legal, Telizara no banco. Vamos ver como é que o Anthony vai sair, né, tropa? Só bora, rapaziada. Deixa o seu like insano aí. Vambora. Olá, meus amigos. Muito boa noite a todos. O tempo está muito agradável por aqui e parece até Só que os bora, jogadores rapaziada. estão mais sorridentes, sem aquele clima de Começa guerra com que a gente Gabriel costuma aqui, De encontrar Bruyne, toca nas lá atrás, o De arquibancadas Ninho, lá em cima. antes dos Nossa, não era pra jogos. tocar aqui, mas já Tomara foi. que este clima contagie também as equipes Embaixo em campo do e que a Ney. gente tenha um Ó o jogo Ney. limpo. Bem jogado, Toquezinho. muitos gols. Gabriel. Goleador de É o cabeça. Courtois, mano. Ele já cortou no gol Olha o também. perigo. Quase. Fez o lançamento para frente. Quase que eu desembolei com ele. Toma. Toca. Gabriel De novo. meteu ali pela No Anthony. direita. Toquezinho. A bola foi forte Pegou no jogador, demais. mano. Chutou para longe para arrumar a casa. Vixe, tá dando umas lagadas. Não sei se na internet dele ou da minha. Neymar. Vambora, tropa. Bateu ele na barreira. Ele vai bater Lateralzinho. no lateral. Joga lá em Passe para cima, frente. Gabriel. Imagina só se ele fura essa bola. Toma embaixo do Anthony. Anthony Bate, Anthony, testa. arriscou, olha a chance. Ixi. Recuperou a bola de Toquei. novo. Que O Anthony ia beleza, hein? Quem experimentar será que ali. era o passe? Nossa, desmarquei o Walker. Deningit. Bola enfiada entre a Ó, o lateral. Tchouaméni, mano. Tchouaméni evitando Muito que. bem a Ó. defesa agora. Ele apareceu no Opa. momento exato. Nossa senhora, agora eu viajei. Se ele passa aqui esse Messi aí, tá maluco. Era gol na certa. Tentou um companheiro mais adiantado. Toma, tira. Eles já recuperaram a bola de novo. Abriu na Mano, esse ponta, saco mas tá jogando exagerou demais, na mano. Eu esqueci de postar força. vídeo dele. Estica lá na frente. Olha lá, não deixa escapar uma, mano. Kimmich. Vambora. Meteu ali por entre os adversários. Dois. Mandou a bola No para a Ney. esquerda. No Gabriel. A defesa conseguiu afastar. Ixi.
Nossa, tio Amini, deu uma bicuda ali. O Marquinhos, mano. Não postei vídeo do Marquinhos também ainda. Eu acho que vai sair no canal ainda. Entendeu, rapaz? Tá pra sair no canal o vídeo do Marquinhos. Fazer videozinho dele ainda. Toca atrás. Toquezinho do Denis por cima. Gabriel. O Haaland. Lá na ponta. Toma. Toquezinho só, Neymar. Nossa, errou. Nossa, mas que isso? Tá com medinho, cara. Embaixo do Antony. Quase, hein, Antony. Pegou no zagueiro dele, por isso que não chegou aí, teve desvio. Agora o cara jogou bem. Esse toquezinho. Ele errou, mano. O mestre dele errou, hein? Faltou capricho, exatamente. Agora é só aquele toquezinho lá no alto. Não cai assim, não, mano. O jogador às vezes cai de uma forma que não tem como. Ixi, buscou, hein? Estoura. Estoura, Courtois. Estoura. Nossa senhora. Que é isso, esse Haaland? Só toquezinho de letra. Primeiro tempo termina, né? Sem gol. Mas com muita emoção, né? Acho que eu vou ter que botar pra poder brincar mais um pouco. Deixa eu botar pra entrar os homens. Deixa eu ver quem mais. Agora sim, agora o time tá tranquilo. Sim, Mario não tá me garantindo muito. Mas o Ney é o Ney. Deixa eu colocar o Vinícius Júnior aqui. Vou largar o Vinícius, vamos testar. O Vinícius Júnior que tá muito parado no canal aí também. Faz tempo que eu não jogo com ele, deixa só ele no banco. Vou botar ele pra jogo hoje. Só manter. Não vai passar, mano. Não vai passar. Eles até mereciam ter botado Vixe. A bola na rede, mas o merecimento não altera o placar. O gol, fácil, molinho. Escapou, hein? Escapou, hein? É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. Escapou do gol da mão do goleiro, hein? Não é à toa, o cara viajou ali. Pra e eu não vou parar, rapaziada. Não vou recuar pra eles. Vambora. Sempre mantenho o foco. O cara deve estar no ódio. Vamos, Deniguet. Corre. Quase. Embaixo saiu um pênalti ali. Daí sim. Curte. Olha o Antony. Antony tocou molinho. Golaço. Era do Vini, hein? Estoura. Falta. Não foi falta, rapaz. Bota pra buscar, bota pra buscar. Ah, faltinha, mano. Não. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. O Antony saiu bem, mano. O Antony fez um passezinho lá, legal. Show de bola. Deixa eu cobrar. Ixi, vixe! Oh, não deixa jogar, mano. Não deixa jogar. Giradinha, toca lá em cima do Mbappé. Boa, ó o Antony, mano. Ó o Antony. É o Antony. Nossa. Falei demais. Toma. Ai, Mbappé pegou mal, mano. Mbappé pegou mal demais. Aquele gol ele dava até pegado até no rebote. Ninguém te vindo buscar, hein? Representou. A metida de bola pela direita. Lá vem ela, vai arriscar. Vixe. Tem goleiro. Tem goleiro. Essa é uma defesa. Jogadaça. Era uma bola bem difícil. Goleiro.
Não pode deixar, mano. Não pode deixar escapar o jogo assim. Ixi. Se eu sobrar ainda. Arremesso lateral. Ah, de novo. Outra vez o lateral. Tava aqui embaixo. Não tem nem graça. Abriu o jogo Lá em lá na cima. direita. Mbappé. Oh, faltinha, faltinha, juiz, O juiz faltinha. apitou em falta marcada. Faltinha, né, juiz? Tá maluco, mano. O cara quase me derrubou ali. Vamos botar o homem pra poder bater, hein? Levantou mal. Anthony. Toma. Mandou ali mesmo. Que golaço, mano. Ia ser um golaço. Está faltando capricho. O Anthony, na hora ele deve ter percebido que fez besteira. Baixou a Jogou cabeça e demais o Antony. saiu chateado. Deu só um toquezinho, tirou. Volta, Vinícius. Parece que a bola tá Já perdeu, colada cara. no pé dele. Meu goleirinho. O time tá fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles Boa, podem Antony. fazer. Walker Nossa, se o Antony pega conseguiu aquela ali, tá passar maluco. sem Ia tocar lá pra ele. dificuldade. Pro homem. E a bola chegou nele. Mandou O a Walker tá bola jogando demais lá, também, mas mano. não chegou. São os caras de velocidade do Aí meu uma time, né? chance perdida. Ou eles Do Antony. melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Vixe. Jogou lá no outro lado. Acaba, acaba, Anthony. acaba, acaba, acaba. Boa. Vixe, viajei. Anthony. Boa, Marcado no rapaziada. centro do gramado, é fim de Foi um jogo. jogão, tropa. Foi um jogão. Antony 1 a 0, representou. 2 a 0, são 3 pontos. Antony Quem foi representou. escolhido o melhor jogador da partida? Antony jogou Muito demais. merecido. Valeu a luta. Foi uma partidaça, tropa. Espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Só bora. Vídeo uma vez por semana no canal e shorts todo dia. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Rumo a 750 inscritos. E é isso. Falou, até o próximo vídeo.